o nenê da mamãe? Cadê o nenê da mamãe? Eu vou pegar o nenê da mamãe. Cadê o nenê da mamãe? Bom dia. Bom dia, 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 bom dia. Cadê o nenê da mamãezinha? Cadê? Virtuosas, gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, não é mesmo? Tô aqui, gente, com os meus bebês, levantei primeiro com o Levi, né? Agora Davi levantou, marido segue pleno dormindo, as meninas também. Hoje é um dia em que eu não acordo as meninas, elas dormem até o momento que elas quiserem, porque durante a semana a Karen tem um compromisso cedo com a aula, né? A Yasmin também acaba estudando e me ajuda com o Levi, né, pela parte da manhã. Então, sábado e domingo, gente, eu deixo mesmo, assim, bem à vontade. Tô com a Dona Maria batendo lá, trabalhando, batendo pano de prato, que vocês sabem que eu sou a dona de usar pano de prato. Aí, tomei todo o meu café, tudo, fiquei aqui, assisti umas amigas, respondendo vocês aqui no YouTube, conversando com vocês lá no Instagram. Então, se você não me segue no Instagram, hoje eu mostrei o meu leitinho e pedi para vocês adivinharem o que, que tinha desenhado no meu leite. Eu vi um sapo. Então, se você não me segue, gente, tá aqui embaixo o link do meu Instagram. Vai lá, muito legal. E aí, Levi acabou de dormir. Aí, tô aqui com ele um pouquinho, assim, gostosinho, assim, sabe? Deitadinho com ele. Porque minha casa tá o quê, gente? Toda limpinha, né? A casa tá uma delícia, a casa tá uma delícia de estar, gente, tá toda limpinha mesmo, então eu só vou ter o compromisso com o almoço, né, aí daqui a pouco eu coloco ele pra deitar, ou no carrinho, ou aqui, né, e vou preparar meu almocinho, gente, hoje bem leve, e hoje, gente, hoje é o mêsversário do Levi, né, ele já tá com 4 meses, mas hoje a gente vai comemorar o mêsversário do Levi, eu já vou aproveitar também e vou compartilhar com vocês nesse vlog. Então, esse vlog tá bem legal, tá bom? Assiste até o finalzinho, deixa o meu joinha, compartilha aí com as amigas, pra essa família crescer ainda mais, tá bom? E se inscreve no canal, mulher. Jesus tá tocando agora no teu coração pra tu apertar nesse botão vermelho e vir fazer parte dessa família Vanessa Vlog. Daqui a pouco eu já apareço pra vocês. Almocinho de hoje, gente. Fiz um arrozinho. Aí eu fiz uma linguiça de uma maneira diferente, ó. Essa aqui é uma linguiça bem artesanal. Aí eu dei uma ferventada nela pra tirar um pouco do sal. Dei uma fritadinha e enfarofei. Eu tenho feijão novinho. E aqui eu fiz a nossa saladinha, gente. Essa saladinha é maravilhosa, vocês sabem, né? Ela faz o maior sucesso em quem faz. Eu vou deixar o link dela aqui nos comentários, tá? Porque eu gravei pro nosso Receitas da Van. Lá pro canal Receitas da Van, tá bom? Vão lá, gente, se inscrevam, porque eu sei que muitas de vocês ainda não estão inscritas. Se inscrevam que eu tô colocando várias receitinhas lá. Receitas que eu já fiz aqui, mas terão receitas novas lá, que eu nunca fiz aqui no canal, tá bom? Esse aqui, gente, é maravilhoso. Meu Deus, é uma das minhas saladas preferidas, tá bom? Vou deixar o link do vídeo nos comentários. E aí já me comentem aqui embaixo se vocês já fizeram. Se fizeram, digam a opinião sincera de vocês. Gente, já é de noitinha agora aqui. É 7h30 e as meninas estão na produção. Olha o que é o tema desse mês. Hey, Lê, olha esse bolo. Olha esse bolo. Claro que foi a Mames Poderosa que fez o bolo, né? As meninas estão decorando e ela disse que o recheio é surpresa, então na hora que a gente cortar, a gente vai ver. O Levizinho tá ali implorando um colo pro pai dele. Tá tudo aqui assim ainda. Yasmin tá beliscando os salgadinhos. Olha os... Eu vou mostrar todos os detalhes, vou mostrar depois. As sombras aqui atrás, ó. Dos bichos. Nossa. E essa árvore linda que ela fez? Não, a árvore ficou lindíssima. Olha aqui, gente, a perfeição desse bolo.
lápis do Ricardo, que não tem ideia do que vai ser de um aninho do Levi. Polaroid desse mês? Ah, é. Eu mostrei pra elas no vlog as dos meses dos outros meses. E olha desse mês. Amor. Que linda. Ah. Smile. Vamos ver o bolo do Levi? E hoje o cardápio vai ser bolo e salgadinho e mini pizza. Olha o bolo do Levi. Últimos detalhes, gente. Ficando pronto. Ó, as pizzazinhas. Tá quente? Quentão. Ó, já vou fazer um tourzinho aqui pra vocês verem. Mas colocou as pizzazinhas, os salgadinhos. Aqui está... O senhor Levi. Eu vou roubar. Todo de ursinho. Todo mundo de pijama. Olha ali que o Levi tava deitado. Todo mundo de pijama. Dona Yasmin também. Porque é a festa do pijama. E vai ser o som do que, Levi? O teu mesversário? Vai ser o som de Aline Barros. Olha ali, ó. Vou fazer um tourzinho pra vocês verem bem direitinho. Kelzinha também está, só que Kelzinha tem que estar com seu, né, moletom. Normal, né, gente? Normal. Marido também. Toquinha. É isso, gente. Depois eu digo pra vocês o que vai ser o bolo, que nós não sabemos. Mas, vou fazer um surpresa, hein? Hã? Bolo surpresa. Pois é, um bolo surpresa. Nossa, gente, eu me superei na decoração hoje. Tá linda a decoração. Pesado. Se vocês quiserem contratar decoradoras... Olha só a dinâmica... Se vocês quiserem decoradoras, deixem aqui embaixo e contratem irmãs Mouras. Vocês gostaram dessa vibe mais selva, né? Tá todo mundo entendendo o tema. Sim, mais, né? Uma vibe mais, né, mais verde, mais mato. Entendemos, uhum, entendemos. Vai, filha, que nós temos que cantar parabéns pra ele. Seu pai orar. Nem vocês vão fazer. Vai lá. 4, 3, 2. Que isso, cara? Olha ali, gente. O povo não perdeu o tempo, ó. Tudo comendo. Davi também. E, gente, vocês acreditam que eu deixei gravando? Cortou o parabéns dele, né? No iniciozinho. E a oração também. Cortou, gente. Mas fazer o quê, né? E aí, isso a gente não vai gravar de novo só pra gravar, né? E... Mas é que eu tava com... Eu tenho muita pouca memória no meu celular. E aí, sempre acontece disso. Mas tá bom, né? Já cantamos parabéns pra ele, oramos, abençoamos, né? Agradecemos mais um mês, né, gente? 4 mesinhos do nosso bonequinho. E eu tirei o som, ele tá dele olhar pra ali, ó, que tá sem som. Da Aline Barros. E agora vamos comer, gente. O marido já me serviu aqui, vou comer uns salgadinhos. E depois a gente conta pra você... Foi tu que me serviu? Foi. Ah, muito obrigada. Amanhã. E depois... Olha que coisa mais chique. Tropical, né? Olha que coisa mais chique, gente. Mas teve a Amazônia. É. Depois a gente conta pra vocês o que vai ser o bolo, porque eu tô bem curiosa. O que a mãe fez esse mês? Eu acho que ela não fez nenhum sabor dos outros meses. Vamos ver como é que tá esses salgadinhos.
Gente, olha aí, família grande, ó. Matamos okay, tudo, as pizzazinhas, os salgadinhos. Oh, mas que pizza boa e que salgadinho bom. Meu Deus, muito bom. Bom, né, amor? Muito legal. Foi o pai, e é bom a gente saber também, porque não é todo lugar que faz bem, né? Uhum. Muito, muito, muito gostoso. Agora a gente vai dar uma limpadinha pra comer o bolo. E olha ali, os refrizinhos. E seu Levi também já tá comendo, quer ver, ó? Comendo e dormindo já. Ai, mas tava muito bom, gente. Muito bom mesmo. O que é, meu filho? Arrumaram um da nossa igreja? Botaram leite. Ai, olha aí. Já tinha, né? Só tava faltando os negócios. Sim. Vamos lá, gente. Ver o que é o sabor. Vamos ver o que aposta. Eu aposto... Eu aposto num ninho com alguma coisa. Eu aposto ninho e morango. Deixa eu ver. Eu aposto danete e ninho. Uma coisa assim. Não é melhor deixar o prato perto que ela? Não. Então. Deixa que ela é nervosa, gente. Acabou, patroa. Deixa eu ver. Coisa... Ah, tem ninho, pai. Sabia. Coisa que eu não gosto, sabe o que é? É quando a pessoa serve o bolo e bota uma mãozão aqui, ó. É, mãe. Deixa eu ver. É ninho. Olha aqui, tá bonito, mas o que é, não sei. O primeiro a provar vai dizer. É morango? O que é? E a gente vai, Yasmin, prova. Eu vou minha patroa. Vai, vai. Eu vou patroar. Prova aí e diz o que é o sabor. Deixa eu provar. Vai, aqui. Abaixa mais um pouquinho, porque eu não posso levantar. Vai. Prova bem o recheio. Ninho, morango. Ninho, morango. Ainda bem que não tem nenhum morango, porque eu odeio morango. Óreo. Óreo? Ninho, morango e óreo? Uhum. Ninho. Olha aqui, nossa, gente, vai lá. Óreozão. Ó, ninho, óreo, ninho e morango. Tá bom pra você ou o que mais, obrigado, seu Ricardinho? Gente, a árvore é da Você tá bem servido? Você tá bem servido com esse bolo? Eu tava mal de olfato, mas agora melhorou. Graças a Deus, Jesus repreendeu. Gente, eu tava dizendo agora pra eles que o Levi, ele é crente Nutella. Ele não resiste a uma vigília. As gurias foram criadas em vigília, no tempo que a gente ia em vigília na igreja, né? Nós levávamos colchãozinho, as irmãs tudo se reuniam, levava o colchãozinho, eu colocava, né? As duas eram bem piquititas. Desde novinha, né? Depois quando foi com o Davi também, mas se eu levei, olha aqui, ó. Já apagou, ó. Não resiste. Não resiste, gente, não resiste. Vou Esse pegar o meu bolinho. Esses crentes Nutella, né, filha? Olha aqui, minha gente. Olha aqui, gente. Meu Deus. Em algum momento, lá no Receitas da Vã, vai ter algum bolo desses aqui da Mami. Só não sei quando, mas em algum momento vai ter. Muito lindo. Vou comer agora. E o vizinho vai fazer companhia pro papo aqui. Que eu vou sentar aqui, ó, gente. Do lado do meu gordinho. Do lado do meu gordinho. E as meninas estão aqui. Tão bom? Tá bom? Vou provar agora. Fala pra Mami que ela arrasou mais uma vez. Sim. There's not much to do when all I can. Is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget. All I know, what I need, the end.
Eu te entendo. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Gratidão e tchau!